Salve galerinha do YouTube, vamos continuar aqui com o nosso joguinho Castle, né? A gente estava fazendo um projetinho, vamos mostrar primeiro como ele ficou, belezinha. A gente tem o nosso cenário, tem um mapinha ali que eu vou tirar, movimentando para todas as direções e colidindo aí com a parede, né? Na perspectiva que a gente arrumou aqui. Beleza, então agora vamos para a parte mais complicada, que é criar um sistema para poder gerenciar os nossos itens. São muitos itens, eles vão aparecer em determinadas salas. Então eu vou criar um vetor de objetos aqui, né, com 30 objetos. Se o pessoal quiser, pode fazer com mais, adicionar mais imagens, tudo mais, né? É um sisteminha aqui. Aqui eu vou criar o primeiro. Ali é só declarando. Item 0 igual a um novo objeto. A gente vai ter que criar um por um. Simplesmente pegar a posição deles lá na nossa foto. Ok, o pessoal já está craque de fazer isso. Posição 846364, eu vou colocar em 210x100 e o tamanho dele é de 368x330. Uma margem grande, vai ser o nosso baú, né? O menu do baú. Vou chamar aqui de painel, que é a string, né? O último parâmetro aqui é a nossa string, que é o nome do objeto. E deixa eu mostrar ele aqui na foto. Essa imagem aqui é o painel do nosso baú. Ok? É bem grandão. Ele vai tampar boa parte da tela. Belezinha? A gente vai fazer o mesmo para todos os itens que a gente for usar, né? Tem até itens ali que eu não vou usar. Vou fazer uma seção aqui de itens. Vou colocar o nosso switch, que vai ser a chave alavanca, né? Posição 00 é o primeiro objeto. Fica lá no cantinho, né? E ela tem um detalhe. São duas peças. Primeiro eu vou mostrar ela para cima. E quando você pressionar ela, a gente vai trocar a imagem para a imagem dela sendo puxada. Bacaninha, um sisteminha aí, ok? Vou colar logo todos aqui, o pessoal já entendeu. São as posições, nosso objeto, cada um tem o seu nome, né? Deixa eu mostrar aqui, baú, os nossos escudos, água ali, esqueleto, as janelas, a gente vai usar bastante. Aqui a gente tem as tochas, as portas abertas, fechadas, para a esquerda, para a direita. O personagem a gente já fez, né? Então vamos continuar aqui. Um pote com água. Restos de um soldado, candelabro, nossa tocha à esquerda, a tocha à direita, outros itens diversos aí. Aqui é só um exemplo de um sisteminha para a gente estar gerenciando nossos objetos. Okay? Cada um faz o seu método aí, fazendo aqui do meu jeito. Okay? Beleza, todos os objetos aí. Eu vou criar uma variável para a fase. Vamos começar ali na fase 0, a primeira fase. E vamos testar, né, para ver se não deu nenhum erro. Bacaninha, tudo funcionando. Aqui eu vou pedir para exibir o nosso primeiro item, o item 0, que é o painel. Bacaninha. Joia, joia. O item 1, nossa alavanca. Depois o 2, que é o suporte. Suporte para os quadros. Colocar um outro exemplo aqui, número 4. É um escudo vermelho. Bacaninha? Isso aí. Só que a gente não vai mostrar eles assim, né? Um por um. Vai depender da fase, vai depender se você pegou ele ou não. Então, vou criar uma função para poder estar gerenciando o que vai aparecer e o que não vai. Vou chamar aqui de show itens, né? Que vai mostrar o item. De tipo void. Eu vou chamar ela aqui dentro do laço while. Tem que ser embaixo do fundo, né? Para o objeto aparecer por cima do fundo. Vai ter umas exceções aqui, eu vou mostrar depois. Ok? Criar a função aqui. Show itens. E inicialmente a gente vai esconder todos os itens. E só vai aparecer o que a gente quiser lá embaixo. Ok?
criar um last for aqui, vai contar até 30, que é o número máximo de itens, e a gente esconde todos, simplesmente passando o visible para falso. Belezinha, todo mundo escondido, nossos 30 itens. Beleza, agora a gente vai exibir os itens, né? Comentar aqui, exibir itens da fase atual, ou seja, a fase em que você está. No caso, o item 22, ele vai ser visível, né? Se caso eu estiver na fase atual e ela pedir isso, beleza? Vou colocar o número 1 aqui para não dar erro, a gente vai ter que criar um outro sistema. Vou criar mais um vetor aqui, uma matriz, na verdade, de tipo inteiro, chamar aqui de mapa, vai ser 25 por 6, que são 25 fases, e vão ter 6 categorias de itens, né? Em cada fase. Belezinha, deixa eu comentar aqui. Objetos. Aqui eu vou gerenciar os objetos à esquerda, que são as portas e as janelas. Os objetos à direita também, portas e janelas. As nossas portas frontais e as portas aqui de baixo, né? Os dois últimos aqui são os números de itens. Vai ter no máximo 2 itens por sala. Aqui é editável, o pessoal pode colocar mais, né? Então, começando, se eu colocar 0, quer dizer que não tem nada. Eu não tenho nada à esquerda. 2 ali, eu tenho uma porta fechada. 0, eu não tenho nada na frente. Tenho uma porta aberta aí embaixo. E eu tenho o item 6. O meu segundo item eu não vou pôr, vou colocar 0. Belezinha? Esquerda, direita, frontal, parte de baixo e os dois itens. Essa é a sala 0, minha primeira sala. Beleza, vou colar tudo aqui para a gente já ir verificando. Eu vou colocar o mapa aqui do lado para a gente comparar, né? Então, beleza. Então, 0 aqui, quer dizer que nessa parede não tem nada. 2, direita ali, né? Eu tenho a minha porta fechada. 0, que é lá para frente, lá em cima, eu também não tenho nada. 1, quer dizer que eu tenho uma porta aberta aqui embaixo. E 6 é o nome do meu item. O item ali é a chave, né? Escolhi o número 6 para ele. 0 quer dizer que eu só tenho um item, somente a chave. A gente pode pôr até 2 itens aí por sala. Ok, vou testar aqui a 10 para a gente ver, comparar também. 3 aqui é uma janela, deste lado. À direita eu tenho outra porta fechada. 1 para baixo e para cima eu tenho portas abertas. E eu não tenho itens nesta sala. Ok? Que é de baixo. Os dois zeros é que eu não tenho itens. Beleza? Para entender, né? Então, o pessoal numera do jeito que quiser. Eu coloquei umas cores para ficar mais fácil entender. Bom, aqui no show itens eu vou exibir, né? Então, eu vou colocar, se eu tiver na fase 0, o meu primeiro item, que é o item 0. Que tiver no mapa vai fazer com que ele apareça ou não. Beleza? Vou criar um laço for aqui para poder chamar todos os itens com a função show. Beleza, então vamos ver primeiro qual é o item 22. O item 22 é a porta à esquerda fechada, que é essa daqui. Beleza? Ela é o nosso primeiro item 00, então ela vai estar escondida, não vai aparecer nada, porque a gente tem um zero. Agora, se eu for mostrar o item 1, ele já aparece, né? Já vai aparecer a nossa porta. Verde quer dizer que ela está aberta. Então, eu vou mudar aqui para a fase número 1 e vamos testar. Agora, ela tem que aparecer. Só que tem um detalhe, eu deixei todas as portas fechadas porque eu quero que elas se abram quando você colidir com elas e pressionar o botão, né? Mas elas estão registradas como abertas dentro do programa. Beleza? Vou voltar aqui para a fase 1. A porta à direita tem o número 2 ali, né? Bom, eu vou colocar mais uma condição aqui, que é se caso o que tem dentro do mapa for menor que 3. Aí vai aparecer o item para a gente. Isso aí eu vou explicar depois. Bom, vou colocar todos os itens aqui. Vamos testar aqui o 24, né? Que é a porta direita fechada. Eu coloquei ali DF. Belezinha? Vamos testar para ver. Ela tem que aparecer. Bacana. Ó. Nosso segundo objeto, segundo à direita, ele apareceu. Dessa forma, a gente consegue gerenciar todos os itens que vão aparecer ou não
em cada uma das fases. Bacana? Coloquei o nome deles aqui do lado, ó. Beleza? A gente fez os itens 0, 1. Temos aqui o 2, que é para frente. 3, que é para baixo, né? E aqui o 4 já começa a ser os itens. Os meus primeiros itens aí. Escudo, baú, esqueleto, chave. Chave 2. Aqui na 5 é o meu segundo objeto. São suportes, água, armadura, chave, etc. O objeto que o pessoal quiser pôr aí, ok? Pegar aqui a nossa chave, por exemplo. Se eu testar, ela já aparece. Vai aparecer também a nossa porta, né? Tudo que tem na primeira sala ali está ativado. Bacaninha? Bom, aqui a gente vai poder catar os itens. E aqui embaixo tem um detalhe, ó. A gente está por cima da porta, porque ele está na nossa frente, né? A gente tem que fazer ele ir para baixo. Como todos estão sendo exibidos depois do personagem, nós vamos ter que abrir uma exceção para essas duas portas aqui, a de baixo aberta e a de baixo fechada. É simples, é só eu colar a visibilidade dela embaixo do personagem, como a gente já viu antes, né? Então, o personagem aparece e a porta fica por cima. Bacana? Agora, vamos testar para ver, né? A porta de baixo aberta e a porta de baixo fechada. Vamos testar só uma, que é aberta. Bacaninha, ó. Já é joia. Agora dá a impressão de que ele está lá embaixo, ali na sala. É isso aí. Joia, joia. Bom, agora eu vou habilitar aqui o nosso text printf e vamos exibir em qual fase a gente está. Vou chamar aqui de sala. Se eu testar, vai aparecer lá no cantinho o número da nossa sala. Só que ele está bem pequenininho, né? A gente já sabe que a fonte padrão é a fonte, o tamanho dela é 8. Então, vamos colocar aqui com 20, que é a fonte que eu criei. Tem que criar a fonte, né? Coloquei ele lá na pastinha. Vamos testar que agora fica o melhor. Joia, joia. Está ali, tamanho grande. Deixa eu empurrar um pouquinho para a esquerda. E aqui eu vou criar um contador para a gente poder ver todas as salas do jogo. Beleza? Que a gente criou aí e ver se o sistema vai funcionar. Vou fazer o contador aqui. Toda vez que ele for maior que 50, ele vai voltar a ser zero. Então, ele vai contar até 50. Toda vez que ele voltar a ser zero, ele troca de sala. Eu também tenho que colocar um limite, né? Que a gente não tem tudo isso de sala. Vou colocar aqui, enquanto a sala for menor que 30... TT++. Vamos testar para ver. O nosso timer, né? Belezinha, ó. Trocando todas as salas. Isso aí. Só que está trocando muito rápido, né? Eu quero comparar ela com o mapa. Vou colocar 250. E vamos testar para ver. Belezinha, nossa primeira sala. Sala 0 tem essas duas portas. A1 tem essas duas portas. A2 tem uma janela e uma porta. O verde claro ali, A3, né? Janela, porta fechada, e assim por diante, né? A5, tem uma porta em cima, uma embaixo, A6 é uma janela e duas portas. Os itens também já estão todos colocados aí no lugar, são chaves, todos os segredos aí que a gente vai bolar ainda, né? O pessoal pode bolar em casa. Vou fazer alguns exemplos. A gente está aqui na sala 11. Sala 12 tem um item. A 13 tem o nosso primeiro portão, né? Ele é aberto pelo lado de dentro, quando tem a setinha ali. Essa cor cinza mais escura no mapa quer dizer que a gente está no andar de cima. O cinza mais clarinho tem um andar também no meio. E o branco ali, a gente está lá embaixo. Aqui a armadura. Bacaninha, né? E é isso aí. A janelinha. Tem uma porta que se abre pelo lado de fora. Aqui é a sala onde a gente começa o jogo. Temos a sala do baú. Sala 23. E a última sala aí, ok? Ah, só que eu esqueci, eu coloquei até 30 salas e a gente tem 25, né? Eu confundi aí o número de salas com o número de itens. Bacaninha, é só mudar aqui, né? Apesar que isso aqui é só temporário, só para a gente ver as salas, depois eu vou continuar.
bacana, fizemos bastante coisa, apesar que foi mais copiar e colar, né? Tem um trabalhinho aí, espero que o pessoal tenha gostado. Dê um like aí, galera, e até a próxima. Inscrevam-se no canal, ok? Vamos trazer mais coisas aí pra gente. Falou! Serve the public trust, protect the innocent, uphold the law. RoboCop. You